BBB 23, Paula diz que Gabriel botar lenha na fogueira com um recado. Gabriel, eliminado do BBB 23, Globo, deixou um recado para os brothers que foi exibido hoje à tarde. No discurso, ele disse que já tem seus favoritos da casa, e eles já sabem quem são. Paula disse a Tina que seu comentário foi para botar lenha na fogueira. Custava falar quem eram, riu ela. A companheira do ex-brother na Casa de Vidro também ressaltou que Gabriel disse para todos continuarem jogando como estavam.